aí, pessoal, tudo bem com vocês? Petra Mesquita por aqui na Caras, hoje recebendo Letícia Almeida, maravilhosa. Ela que tá com a sua carreira musical aí, né, sendo lançada. A gente vai bater um papo com ela pra falar sobre essa nova fase da sua vida, beleza? Lê, obrigada por estar aqui com a gente, por ter topado o convite, por conversar com a gente sobre essa nova fase que eu tenho certeza que tá incrível, né? Ah, eu que agradeço, tô muito feliz, muito, muito feliz. É, e exatamente, começando com o pé direito, essa nova fase da carreira musical. Tô bem animada, confesso. Todos nós, toda a galera que te admira com toda certeza. Ai, mas eu queria saber como é que começou essa vontade de você ser cantora. Ai, meu Deus, desde criança eu sempre gostei muito de cantar. Nunca imaginei que eu ia começar uma carreira de cantora, né? Eu sempre quis ser atriz, na verdade, mas sempre gostava muito de cantar. Cheguei a cantar na igreja, cantava em casa pros meus pais, sempre gostei muito de reproduzir música, né, que hoje em dia é cover. Então acho que isso foi muito desde pequenininha. E recentemente um amigo me convidou pra fazer uma música, escrever uma música pensando em mim. Maravilhoso. E a gente gravou e a primeira vez que eu pisei no estúdio, eu falei, caramba, que diferente, peraí, gostei. Quero. E aí a gente gravou, viu o resultado, todo mundo me dando feedback, família, amigos, e eu falei, caraca, é isso. E essa parceria com a Sauna, como é que surgiu, assim? Então, o João Figueiredo, ele já tinha um contrato com a Sauna, conhecia já o pessoal. E quando eu lancei minha música com o Iago Vidal, que é Se Você Ficar, que tá em todas as plataformas, inclusive ouçam, escutem bastante. Por favor, gente, quem tá apaixonado então, pelo amor de Deus, coloca aí na playlist. É linda. E aí o João me mandou uma mensagem falando que tinha amado a música, que o empresário dele tinha ouvido e queria me conhecer, queria falar comigo. E eu falei, caramba, João, sério? Não tava acreditando, né? Aí ele, sério, Lê, fala com o Thiago, que ele é incrível, o pessoal da gravadora é maravilhoso. E fala com ele. Aí eu não tava levando muita fé, confesso. Porque assim, não era fora da minha realidade. Assim, ah, vamos ver como vai dar. É, vamos ver, né? Vou conversar pra ver como é que vai ser. Aí sai de lá, a porta saindo de lá com o contrato assinado. Conversei com o Thiago, acho que umas 2 semanas. Ele foi me falando, foi falando que curtiu muito a música. Tinha curtido muito a minha voz, que achava super que ia dar certo. Enfim, queria apostar. E aí a gente marcou um encontro presencial. E aí desenrolou todo o projeto, a gente começou a sonhar junto, eu falei, cara, é isso. Assinei o contrato e agora a gente tá caminhando com os projetinhos pra dar continuidade nisso. E como é que tem como é que tem sido viver essa experiência pra você, assim? É tudo uma novidade, porque eu nunca vivi esse meio da música, né? Ainda tô, assim, entendendo tudo, acho que como o Thiago, como é que funciona, o Thiago vai me explicando, tem nomes que eu ainda não sei o que significa, Peraí, como assim? Aí, composição, né? Porque tem a parte de composição. Eu não componho, eu nunca compus. Uhum. Então, tem tudo isso. Mas eu também quero entrar nesse universo, porque eu acho que é isso. A gente se jogar, o que for, né? O que eu quiser passar numa música, eu acho que eu tenho que passar pelo menos o que eu tô sentindo. Tentar compor, de alguma forma, o que eu vou cantar para as pessoas. Então, eu acho que é um processo bem gostoso de você formar uma carreira, sabe? Desde o início. Então, tá sendo bem legal. E em relação, assim, às próximas músicas, né, que estão vindo por aí, como é que tá funcionando? É um projeto, é um EP, é um álbum? Como é que tá? Então, a gente pretende fazer um single pra agora esse ano, pra dar já, pra... Porque eu acho que lancei... Pra terminar o ano bem, assim, né? Pra terminar o ano bem. Lancei uma com o feat, né, que foi com o Iago. Sim. Agora vamos lançar um single meu, pra já dar aquele gostinho de quero mais pro ano que vem a gente entrar com tudo e dar tudo certo, se Deus quiser, e, enfim, juntar algumas participações, quem sabe. Deixa aí no ar. Deixa aí no ar. Joguei e sai correndo. Mas essa música, né, Se Você Ficar, é bem pop, é bem romântica. Sim. As músicas que virão serão nessa pegada, como é que vai funcionar também? Então, eu quero muito, a gente tem conversado sobre isso, né, eu e o pessoal da Sounder, que eu quero muito seguir por esse caminho, que é um caminho que tem tudo a ver comigo. Acho que minha voz é muito doce, todo mundo fala que minha voz é mais para um lado mais romântico, mais doce. Então eu escolhi essa referência, assim, porque tem a ver comigo, tem a ver com o meu dia a dia, tem a ver com a Letícia, sabe? Sim, sim. Então é a mensagem que eu quero passar, é o que eu vivo e é isso. O que as pessoas podem esperar, Lê, dessa nova fase na sua vida, assim? É, enfim, você tá, eu acredito que você tá muito ansiosa pra saber o que vem por aí, né? Porque pra você ansiosa. Também é muita novidade. Mas o que você pretende querer que as pessoas saibam de você agora como Letícia cantora? Olha,
É muito difícil, assim, o que as pessoas podem esperar. Eu não sei, porque eu não tenho ideia de como vai ser, de como vai ser. Eu tive ideia do resultado que eu fiz, né, que foi Se Você Ficar. Eu realmente, assim, eu gostei muito. Uhum. Só que a gente, cada dia mais, a gente tenta melhorar, se aprimorar, enfim, estudar, né? Eu acho que eu vou fazer várias... Estudar sobre realmente minha voz, estudar sobre tudo, aprender um instrumento, acho que é sim, isso, sim. É mergulhar fundo, sabe? Importante. Então, o que as pessoas podem esperar é total eu passar o que eu sinto e o que eu sou. Sim. Então, acho que é o principal de tudo, passar um sentimento de amor, enfim. Uma mensagem positiva, que toca a galera, né? Alguma coisa que vai tocar todo mundo, que todo mundo com certeza vai se identificar e vai curti muito. Agora, quando você colocou no Instagram que você estava assinando, né, contrato com a Sounder, o que as pessoas falaram? Porque eu vi muitos comentários positivos da galera falando, pelo amor de Deus, você estava na hora já de você ser cantora. Isso inclusive, é muito quando engraçado. Eu vi, eu falei, obrigada a Deus, porque... Isso é muito engraçado, porque olha só, meu público inteiro, mas a maioria do meu público da internet, da rede social, só fala que quer me ver cantando. Então, assim, porque eu sempre fui muito de postar videozinhos curtos de cantando. Cover, aí eu cantava, mas era muito orgânico, era muito natural. Às vezes eu tô lavando a louça em casa e eu fico cantando. E aí minha filha vai entrando comigo, vai cantando, a Madá, a mais velha. Então é muito natural o meu. E o meu público sempre me pediu isso. Só que eu falava, caramba, mas peraí. Aí eu ia fazer alguma coisa mais profissional, aí eu botava a karaokê do YouTube pra gravar, porque eu não sei tocar. Sim. Então, assim, pegar isso e levar pra um lado mais profissional, eu acho que vai surpreender todo mundo. Acho que só de eu levar pra um lado mais profissional, de repente fazer até mesmo um cover mais profissional, mais produzido, acho que já vai dar uma... O pessoal vai gostar. Diferente, né? Uma nossa, coisa Letícia diferente. E a Letícia gravando o autoral, profissional, como cantora, acho que vai ser com clipe, imagina. Aí vai ser melhor ainda. Aí já era. Aí a internet para. E assim, você falou do post, meu público realmente sempre me pediu isso. Só que eu não sabia por onde começar. Sim. Acho que Deus agiu, já conheci a Sounder, assinei o contrato e vai dar tudo certo. Não, e é muito legal, né? Ver a galera sempre torcendo por você, assim. Você é muito querida na internet. Você tem uma galera que te feliz. Admira muito, assim. Uhum. Então eu acredito que pra você seja um feedback muito positivo, assim, né? Sim. De que, nossa, tô no caminho certo. Com certeza, com certeza. Acho que isso é muito importante, né? Uma motivação, que você vê, caramba, peraí, tô indo pelo caminho certo, realmente. Acho que a gente tem que fazer o que a gente ama, mas, né, o feedback é sempre muito bom. Obviamente, porque você sabe também pra onde você tá indo. Exatamente, né? Exatamente. Agora, em relação a planos futuros, Lê, o que você tem pra gente, assim, tem agenda de show já, enfim? Nossa! Já tá nessa vibe? Já tem um álbum já, tipo assim, ó, tem esse álbum com não sei quantas faixas. Já tem mais ou menos isso, ou por enquanto estamos indo por enquanto, a passos, ó, né? Vocês foram os primeiros, né? O primeiro a... É exclusivo! A dar esse passo inicial, né, na minha carreira como cantora. Perfeito. Então não tem essa a data de show. Nossa, imagina, acho que eu tenho um troço quando eu tiver uma data de show. Eu vou ficar muito ansiosa. Chama a gente, que a gente vai cobrir esse show em nome de Jesus. Eu vou ficar bem ansiosa. Mas é um sonho, eu quero muito, eu acho que vai ser incrível, vai ser um momento, assim, pra mim, de extrema felicidade. Eu acho que eu imagino um pouco assim, que tem a ver com teatro, mas aí eu fico pensando, não, vai ser completamente diferente. Vai ser completamente diferente. Mas eu tô bem ansiosa, a gente tem um projeto pra lançar, né, esse ano, ainda vamos sentar pra poder decidir tudo, que é um single meu, como eu já tinha falado. Mas projeto de show, acho que vai deixar tudo pro ano que vem, pra gente já entrar no ano que vem já com tudo mais firme. Certinho, pra, né, começar os trabalhos sérios. Perfeito. Agora, pra finalizar, eu queria que você finalizasse com música. Ai! Tudo bom? Dando aquela falinha tudo pra bom. Gente de você ficar, tá, né? Se você ficar, como é que funciona. É, Letícia, cantora agora aqui pra gente. A capela, ó. Meu Deus, quem sabe fazer ao vivo, né? Maravilhosa. Se você ficar, eu canto, no seu ritmo eu danço, vou do funk ao tango pra te impressionar. Se alguém me machucou, vou curar com um novo amor, nesse compasso me deixar levar. Se você ficar, se você ficar, se você ficar. Ah.
Maravilhosa. Lê, obrigada, de verdade. Obrigada, eu que agradeço. Sucesso, muito feliz da gente estar, enfim, sendo um dos primeiros a falar sobre essa sua nova fase. Conta com a gente sempre. E claro, né, arrase muito, que a gente amém, tá esperando músicas amém. Novas, por favor. Amém, obrigada, obrigada. Valeu, gente. Beijo. Beijo.